cara vai me matar, cacete. Ai, vou morrer, puta cacete. Ah, derrubei já, finalmente. Vou deixar ele morrer. Tô com mais coisa. Então não. Matei o cara lá de longe. Já matei o cara lá de longe, avô. Atirei nele. Caraca, não sabe o que eu encontrei aqui. Vem atrás de placa aqui, ó. Tô indo. Mas eu ainda vou ter que sair de longe, né, avô? É só ir aí. Bora, bora. Tô aqui do teu lado. Ai. Tô com minha dificuldade, avô. Eu não dá aqui, já que o cara ficou. Que placa que eu tenho que pegar? Não acredito nisso. The airdrop is coming. Engaging the enemies. Acho que eu matei ele, avô. Sai daqui. Ah, quem matou? Não, não, suas armas não. Fala sério. Pega aí, avô. Tô mais ligado. Ó, tem mais ligado. Vou bater ele, me dá essa arma aí, avô. Me dá essa arma aí, avô. Muito bom. Ele tem uma boa aí, pega aí, ó. Essa Hans aí, ó. O Hans? Esse cara aqui. Tem uma Hans aí. Tem uma arma boa aí, ó. Hans. Essa daqui? É essa, Davi, ó. Ah, mano, que. Bora, vem. Arma bosta. Uma das melhores armas do jogo, deve. Tu já fica com um bosta. Pega a placa aí, ó. Também gosto dessa daí, avô. Pega a placa aí. Usa a placa. Eu gosto dessa arma aí, que tá usando tão bem. Se tu quiser trocar pelo mais rápido, eu tô todos ouvidos. Sou menino de negócios, avô. Correndo mais rápido que eu posso. Tá me ouvindo pelo microfone? Tô. Vou atrás do pessoal. Tá, presta atenção aí. Tá. Pega essa placa aí, ó. Vai lá. Cadê? É, avô. Eu tô sentindo que tem alguém atrás da gente. Vou ver se a placa vai fazer tudo. Avô, tu não acredita que eu encontrei aqui. Já matou o cara, foi outro tá no chão aí. Já. Matou, deixa eu ver aí. Ele tem uma arma boa, vem. Dá só tua arma aí. Tá aqui, ó, na minha frente. Cadê? Cadê? Troca sua. Matei ele, avô. Deixa comigo. Cadê ele? Tá lá. Oxi. Shield turret deployed. Ah. Matei. Deixa eu ver qual arma ele tem. Oh my god. Essa arma aqui é boa. Essa aqui é boa. Eu tenho uma arma boa aqui. Eita. Tem gente, meu. Cadê ele? Eu pego ele lá. Já matou, o cara tá lá pra cima. Troca tua arma por outra. Aqui, ó. Quero pegar tua arma aí. Essa aqui por outra. Vai, trocar isso por outra. Eu ia matar ele, avô. Não precisava fazer isso. Placas normais. Minha vida tá cheia. Tem nada pra fazer. Ai! Vai se meter no jogo. Todo mundo tá ouvindo aí.
Dois tá de carro. Cadê ele? Cadê ele? Fala tanto que não escuta os caras chegar. Engage the enemies. Vou pegar de sniper. Pega, só foi com sniper. Aí, tá com RPG, pega aí. Cadê? Ah, sabe o que eu tava falando? Aí, olha aí. Vambora, só vambora. Pegar as outras coisas e vambora vazar. Se eu quiser a sniper, eu vou. Vai, ó, já vem. Bora. O 3 tá com carro. O 2 dá uma ajudinha aí, ó. Pega a gente. Enemy down. Travou. Tá tudo bem. Aí eu vou, tô pronto aqui no carro. Ó, aqui eu vou. Vem ver aqui essa arma. É mal, fala sério, avó. Já tem, o cara tá aqui, ó. Da putz. Cadê o cara? Cadê o cara? Mira nele. Cadê o cara? Ufa, finalmente ele parou de se mexer. Tomás, por me enganar, safado. Caraca, a sua arma aqui é boa, ó. Fica a ver. Tipo RPD. Não sei como é que é, não, safado. Ixi, tu já. Usa placa. Eu só tenho duas. Usa. Na verdade, eu tenho três. Vou atrás de quem encontrou com as minhas placas. Fica aqui, avô, na tua frente. A gente tá indo mais pro gás, tu tá louco, é avô? Não. A gente tá indo mais pro gás. Para. Corre, avô, corre, sai daí. Cadê o cara? Eu matei ele, vou pra lá. Airdrop is coming. Tá bom, se eu vou sair daqui. Porque a zona tá com tudo ali. Gente, eu ajudo vocês. Uau, cara. Enemy down. Porra, eita porra, agora deu ruim, né, avô? Tá morrendo. Agora bora sair fora daqui. Só corre. Corre, lá vem. Que é isso? Uau. Quanta coisa. Bora cair fora daqui. Vou matar o cara aqui. Deixa que eu matei ele, avô. Eu não cotei ele. Eu matei ele de verdade. Eu matei ele.
Ah, não, ele já morreu. Cara, tinha placa, vô. Ixi, espera, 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 vô. Espera, espera. Eu não vou deixar a minha RPD. Não viu, não. Tá de carro. The airdrop is coming. Olha uma moto aqui, pô. Vem cá. Bora. Bora pegar o carro, gente. Vai que tu tá, Davi? Acha isso? Tem algum cara por aí, eu vou. Cadê o cara? Já pegou? Cadê o... Eu mato ele, Cadê ele? Corre, corre, corre. Ai, misericórdia. Ai, misericórdia, ai, misericórdia. Corre, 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 corre. Tô assustada, pô. Corre, corre. Acabou, tu vai morrer. Scanner, não é? Acabou, tem um scanner aí. Sai daí, sai daí. E daí aí tem um scanner. Para de falar. Ia dizer que aí tinha um scanner. Aí tu podia morrer. Para de falar, Davi. Mataram um verde ali, mataram um verde. The airdrop is coming. Come with me. Unit incoming. Coitado do verde. Matei ele. Já vou matar o cara. Misericórdia. Vou jogar de novo, vamos.